sabão de coco em pó caseiro, super fácil de ser feito, super simples. Esse vídeo é atendendo a pedido dos inscritos. Quem pediu ele foi a Rosângela. Beijão, Rosângela, vou deixar o comentário dela passando aí na tela. Então espero que vocês gostem. Se gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Se ficar qualquer dúvida, pode deixar nos comentários desse vídeo mesmo, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E já deixa o seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo mesmo, que eu vou estar trazendo aí pra vocês nos próximos vídeos. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Já fiquem ligadinhos, ativem o sininho pra sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, atendendo a pedido dos inscritos, ó, eu vou estar ensinando vocês hoje a fazer um sabão de coco em pó caseiro. Eu vou estar utilizando para o nosso sabão, ó, sabão de coco artesanal. Aqui eu tenho 600 gramas de sabão de coco artesanal dessa marca aqui, ó. Vocês podem ver que aqui tem 500 gramas e ele vem com 5 unidades, ó, contém 5 unidades de 100 gramas e aqui eu tenho mais uma unidade para fechar os 600 gramas aqui, ó. Então nesse pacotinho vem 5 unidades dessa aqui. Eu vou utilizar essas 600 gramas, mas lembrando que você pode fazer só com metade, você pode fazer com o dobro, o triplo, fazer a quantidade que vocês quiserem aí. E aqui eu tenho 6 colheres de sopa de bicarbonato de sódio, ó, já ensinei a fazer ele aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima o link dele, então já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer. É bem fácil de ser feito e uma ótima opção para quem tem dificuldade ou mesmo para quem acha caro o do mercado aí. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui, ó, tirando dessa embalagem os meus sabões de coco. Como eu falei para vocês, a gente vai utilizar os 600 gramas. Lembrando que essa linha aqui artesanal, ela tem a unidade. Você consegue comprar só uma unidade de 200 gramas. Porém, aqui na minha cidade eu não encontrei. Mas se na sua cidade não tiver com essa quantidade aqui e só tiver aquele que é uma unidade de 200 gramas, você pode estar comprando 3 unidades para estar utilizando aí, ó. O de 200 gramas, ele é mais ou menos dessa forma aqui, ó, desse tamanho a barra. E ele vem embalado em uma única embalagem aí, então já fica a dica. E no mercado, pessoal, tem diversos tipos de sabão de coco artesanal, porém, essa marca aqui, ó, é uma das melhores marcas que tem aí. Mas caso você não conheça ou não encontre no lugar que você mora, você pode comprar outro tipo de sabão, contando que seja artesanal, porque o sabão artesanal, pessoal, ele é mais seco, ele não é um sabão glicerinado como aquela outra marca aí do mercado que é bem conhecida, que ele é glicerinado. Ó, aqui eu tenho minhas 6 unidades de sabão. Agora eu vou vir com a minha bacia aqui, pessoal, e o meu ralo. E lembrando que tem essa forma de ser feita e tem outras formas também. Ó, eu vou estar utilizando esse lado aqui do ralo. Ele é um lado que praticamente tritura, deixa só o pó. Então eu vou estar ralando agora aqui todo o meu sabão aí, ó. Olha como ele fica bem fino aí, ó, pessoal. Ó, ele rala tanto de um lado quanto do outro aqui, ó. Olha
olha aqui como que ele fica, pessoal. Ó, a parte que vai sobrando em cima, ela fica dessa forma aqui. Não precisa se preocupar que ele vai ficar todo sequinho aí, ó. Você meio que só solta essa outra parte que embolar um pouquinho. E eu vou fazer isso aqui com todas as barras de sabão aí, ó. Então, vamos lá. Lembrando que com bastante cuidado, quando chegar no finalzinho do sabão, pra não cortar o dedo aí, ó. E não precisa se preocupar que isso que ficar aqui eu vou tirar completamente. Então, eu vou ralar todos eles aqui, ó. Vamos lá. Então, pessoal, já ralei aqui, ó. Como vocês podem ver aí, eu ralei metade naquela parte do ralo e metade na outra parte mais fina. Então, ficou meio a meio aqui. Agora eu vou vir acrescentando o meu bicarbonato. Eu vou acrescentar ele aos poucos e vou mexer bem aqui com o meu sabão aí para ele se misturar completamente. Já acrescentei o bicarbonato todo, agora eu vou misturar aqui completamente para ele ficar bem uniforme aí, ó. Então, pessoal, já mexi aqui, ó. Vocês podem ver que eu comecei a mexer com a mão mesmo, pra ficar mais misturado. E olha aí, ó, ele não fica o sabão ralado, fica meio que uma farofa, ó, meio que uma farofa aqui. Se você quiser, você pode estar batendo no liquidificador também. Inclusive, eu já ensinei a fazer um sabão de coco aqui no canal, batido. Eu vou deixar passando nesse card aí em cima para vocês aprenderem a fazer. E tá pronto aqui, pessoal, o nosso sabão de coco em pó caseiro. Lembrando que se você quiser ele, aquele pozinho idêntico ao do mercado, você deixa secar aqui por uma semana e você pode estar batendo no liquidificador, que ele vai ficar igualzinho aí. Porém, como é um sabão caseiro, então ele acaba não ficando 100% idêntico ao do mercado aí, mas vocês podem ver ó, que ele tá no estilo de uma farofa. Eu vou estar pegando meu recipiente aqui para estar armazenando o meu sabão aí, ó. Vou pegar o recipiente e já volto. Já peguei aqui meu recipiente, pessoal. Eu vou estar armazenando nesse pote de margarina, ó. Ele tem a tampa certinho. É bom você armazenar em um recipiente que seja fechado para não estragar aí o seu sabão. E agora eu vou passar para ele aqui, ó. Eu creio que vai caber essa quantidade aqui. Se não couber, eu pego um recipiente maior, mas eu creio que é que seja suficiente. Já
passei aqui, pessoal, para o meu pote, ó. Vocês podem ver que ele tá cheio e ficou essa quantidade aqui. Eu já vou utilizar ela para lavar algumas roupas ali, então não vou armazenar em outro recipiente, eu já vou utilizar agora mesmo. Então vou deixar aqui na minha bacia. Vocês podem ver que rende bastante esse pote, ele é de 1 quilo, ó, rende mais, bem mais aí. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal, bem simples, bem prático de ser feito. Lembrando que eu já ensinei a fazer um batendo no liquidificador, que ele fica estilo pó mesmo. Eu deixei o link no card aí atrás passando, eu vou deixar na descrição também do vídeo, para se você quiser aprender a fazer da outra forma, você fazer aí. E o vídeo de hoje foi esse. Se vocês gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo aí nos próximos vídeos. Esse vídeo é atendendo a pedido dos inscritos, então já deixa o seu pedido de vídeo aí. Se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários também, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E lembrando que tem vídeo novo aí no canal todos os dias, às 8 horas da noite e às 20 horas, então já fiquem ligadinhos, ativem um sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, até o próximo vídeo, bye bye!